Hello, my friend. How are you today? Como é que você está hoje? Espero que vocês estejam bem, fine. Muito bem. Olha, amei. Começou nossas aulas Zoom. Matei um pouquinho da saudade de vocês. Essa semana nós temos novamente aula Zoom. E eu espero todos vocês lá na aula Zoom, tá bom? Para tirar as dúvidas que vocês tiverem. Fazer, realizar mais atividades, aprender um pouco mais, tá bom? E agora nós vamos começar a nossa videoaula, ok? Então vamos lá? Let's go! Meninos e meninas, boys and girls, hoje nós vamos falar sobre play in the park ou play in playground, né? Brincar no parque. E nós vamos aprender alguns brinquedos, né, em inglês, toys, mas só que esses brinquedos são brinquedos do parque, ok? Então vamos lá. Swing, repeat. Swing é o balanço, olha a imagem. Seesaw, seesaw é a gangorra, ó. Fica uma criança de um lado, a outra, e eles ficam, ó, levanta e sobe. Então, a gangorra, seesaw. Repeat, seesaw. Muito bom. Slide, slide, escorregador. Muito bom. Roundabout, roundabout é o carrossel, e olha só. Coloquei aqui essa imagem para quem não consegue, né, entender. Coloquei aqui, ó, roundabout, que as crianças estão brincando, né? Ele vai girando, né? Roundabout, ok? Roundabout. Agora, nós vamos aprender aqui os numbers, né? One, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10. 11, 12. Então hoje nós vamos aprender até o número 12. 11, 12, ok? Observem a escrita dos números, isso é importante. 11, 12, ok? Muito bom. Olha só. Para quem não fez essa atividade, na aula Zoom, que algumas crianças já fizeram, na aula Zoom que nós tivemos, mas faltou muitas crianças na aula Zoom, por isso que eu estou repetindo esta aqui, a página 45, 45, tá? Aqui nós aprendemos que isso aqui é uma seesaw, seesaw é uma gangorra. E olha só o que que você vai fazer, você vai reproduzir aqui, ó. O desenho aqui um pouco maior, tá vendo? Esse quadrado aqui, e aqui você vai reproduzir o seesaw, ó, seesaw. Aqui um pouquinho maior, tá bom? Eu tô refazendo para que as crianças que não assistiram a aula Zoom, tá? Que não fizeram ainda essa atividade, possam realizar em casa, ok? Muito bem. Aí você pausa o vídeo. Termina e depois a gente começa essa aqui, tá? Então vai lá. Aqui diz assim, ó, listen and numbers. Então eu vou ler as frases e você vai fazer o quê? Enumerar, colocar os números nesses quadrinhos aqui, ó. Ok? Então vamos lá. Você precisa saber os nomes em inglês dos membros da family. Olha só. Essa aqui é a mother. Esta é a sister. Esse é o father. E esse? Grandfather. Grandfather. Essa aqui é a. Isso, grandmother. Grandmother. E esse é o brother, ok? Então, olha só. A número um diz assim, ó. She's my grandmother. She's my grandmother. Então, ela é a minha avó. Então, a número um é a aqui. Muito bom. Número dois.
He is my grandfather. He is my grandfather. Aqui, isso mesmo, número 2. Número 3. She is my mother. She is my mother. Her name is Leah. Então, o nome dela é Leah. Ela é a minha mother, mãe. Ok. Número 3. Agora, número 4. He is my father. He is my father. Ok? Então, ele é o meu pai. His name is Roger. Então, o nome dele é Roger. Ok? Número 5. 5. É essa aqui, ó. She is my sister. She is my sister. Her name is Nicole. Então, o nome dela é Nicole, sister. Então, aqui é número 5. And he is my brother. He is my brother. His name is Eric. Então, o nome dele é Eric. Ele é meu brother, meu irmão, ok? Então, nós ficamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, certo? Muito bem. Então, a próxima página, essa aqui, olha só o que você vai fazer. Como eu já falei, estamos estudando sobre os toys do playground, né? Do parquinho. Então, aqui tem vários brinquedos, estão misturados. Você vai contar. Quantas doll você vai achar aqui? Você vai colocar o número. Quantas kites você vai encontrar aqui? Você vai colocar o número. Yo-yo, você vai encontrar. E a quantidade você vai colocar aqui. Car, carrinho. Quantos? Você vai marcar aqui o número. E ball, quantas balls tem aqui? Você vai circulando cada brinquedo que você achar, que aí você acha a quantidade. E aqui, ó, que cada brinquedo tem uma quantidade certa. Você vai escrever aqui, ó. E aqui, ó, a ball, você vai achar e colocar aqui um. Aqui é o total, o resultado final, tá? Então, vai ser, sabe? 12. 12 vai ser o resultado final. Depois que você circulou, contou, você vai color, colorir todo o desenho e deixar lindo, ok? Aqui tá dizendo assim, ó, how many? Quantos? Então, muito bom. Essa foi a nossa aula de hoje aqui da videoaula, mas vocês vão me ver na aula Zoom, tá? Aguardo vocês lá na aula Zoom. Um beijo carinhoso, fiquem com Deus. Bye, bye!